Galera, acessando o site da Soft Shopping usando o cupom Airsoft da Depressão, tudo junto, vocês vão ter um belo desconto, beleza? Então tá aí na tela, vamos que vamos. Fala galera, vídeo novo iniciando pra vocês, tá meio escuro aqui. Cheguei da aula aqui agora, eu vou correndo lá no Vitureira, porque depois de amanhã eu vou viajar pra jogar um jogo lá em Caratinga. E vou levar pra ele a minha Oktarmica M12. Só pra ele dar uma revisãozinha nela assim, no olho, né? Só pra dar uma passada de olho. Mas eu tô indo mais pra gravar o Pimp My Gun, que vai começar pra vocês. Estou levando essa belezura aqui, que nem foi tirada da caixa. Na verdade, foi tirada da caixa. Mas não deu nenhum tiro, nem nada. Pra gente já gravar lá as primeiras impressões. E vamos lá, vou ver o que vai estar tá rolando lá na oficina lá. Toda vez que vai lá e tá mexendo uma egg nova. Então vamos embora, até daqui a pouco. Ô, esqueci de trazer as peças, velho. Na hora que eu tava no meio do caminho que eu. Lembrou dela. Ah, mas não vou usar agora, mas eu queria trazer pra você ver. Ei, danado, hein, senhor? Vamos lá com o WD. Chegou. Acho que de todas que pediu, que não tinha. Acho que não tinha um. Acho que o Mosfet, eu acho. Eu vou tentar um patrocínio do Mustang com um cara aqui no Brasil. Então, eu não sei se ele veio, velho. Veio um. Ele é tipo um plug? É, tipo um plug. Ah, então acho que ele veio. Tem que olhar lá o que não veio. O cara marcou o que não tinha lá na caixa. Aí, galera, eu cheguei. Vitureira e a Vitureira. Olha o cabelo dela. Já tô gostado. Nova moda do verão. Black. O meu também não tá muito melhor. Pra mim tá cortado, né? Não, você também, você é grande, você pende seu topete, olha a frente, acha que tá bom. É, mas atrás é ruim, né? Tô ligado aqui. Aqui, galera, vocês viram lá no vídeo de São Paulo? Eu encostei a corona, o stock tube soltou e caiu. Aí eu trouxe pro Bernardo dar uma olhada pra mim. Como eu já tinha caído lá no jogo do Espírito Santo, ela tinha soltado totalmente o stock tube. Nós vamos ver aqui. Aí, massa que tem um cara que pega e fala assim, porra, mas toda vez que você cai, esse negócio solta. Ainda bem, né? Porque pensa que se ele quebrasse. Se quebrasse só... Ia quebrar era o. Quebra o corpo, é, o quebra corpo, o stock tube. É. E isso aqui também soltou, porque no... aqui na real tem que dar uma amarrada no paracorde aqui também, né? Não, o paracorde que... só ajuda. É só o paracorde, ele é só pra limitar o quanto essa peça vai pra frente ou não, entendeu? Uhum. Pra não pegar na bateria também. Pra não amassar a fiação da bateria aqui atrás. Mas você vê que a pancada foi sinistra, porque olha aqui, ó. Olha o corte da borracha aqui atrás, ó. Olha o que rolou com a borracha. Deu essa pecada. Então foi uma porrada bem sinistra, Fred. Mas isso aqui é tranquilaço de resolver, cara. Isso aqui é simplão. E manter sempre no mesmo aperto, não colocar mais aperto, não. Porque se sim. acontecer de novo, é melhor soltar do que quebrar. Isso eu fico pensando, ó, como o stock tubeiro vem aqui na frente, se eu bato esse negócio de uma forma que fosse quebrar, ele ia fazer uma força aqui horizontal, né? Do lado aqui, aqui vertical. Ia possivelmente abrir, né, aqui o corpo. É, ele tá indo pro lado e com certeza ia quebrar aqui o low receiver. É melhor soltar. É onde ele vai. Melhor, soltado exatamente. É sempre melhor soltar do que quebrar. Até porque de peça, galera, eu tive que comprar nada, né? Foi só um ajustezinho ali. É, não gastamos nada com ela não. Beleza? E eu tô trazendo ela porque, como vocês sabem, sábado eu vou jogar lá em Caratinga, aí pra eu não correr o risco. Prefiro trazer aqui no Bienato, porque dá uma olhada aqui, dá um. E já mata o problema. E eu trouxe também a KS, que vocês estão tendo a oportunidade de ver, e agora vocês sabem que é a próxima do Pimp My Gun. A gente vai gravar a primeira parte aqui, beleza? Agora que ele abriu aqui, que o Bienato abriu, percebeu que tava faltando o parafuso da guia de mola aí, né? É. Aí, tipo assim, qualquer hora isso aí podia soltar, né, dentro da arma ali e a mola sair dela. Aí o Benata achou um aqui. Coloquei um aqui, vou apertar bem apertadinho. É, pepino? Tá igualzinho, ó. Não dá até pra ver aqui que tentou quebrar, mas... É aqui, ó. Ele quebrou aqui a primeira camada de rosca aqui, tá vendo? Mas nada... Comprometedor? Não, não. Nada que vai causar maiores problemas, não. É sim, Bernardo. Nada vai ter nem machucado, não. Te falei?
É. Para um lugar. Primeiro elo da rosca tá meio zoado. Um, dois, três. Então é isso aí. Galera, reparar, fica sobrando pedação ainda. É, fica sobrando pedação. Eu podia dar quatro voltas, mas aí ela começa a apertar o fio lá. Segura aí. Não, tô de boa. Aqui, tenta não cair. Mas essa última vez eu não caí não, só eu bati ela, encostei ela no negócio, ela soltou. Mas foi só encostar ou foi uma lenhada considerada? Não, só deu uma batidinha, só ela soltou. Aqui, ó. É, tem como soltar. Sacou? Ó. Então pra ela soltar numa batidinha, tem que ser uma senhora batidinha. É. Deixa eu ver. Tem que ser uma batida bem bruta. A mesa quase quebrou, mas agora ficou bem firme. Beleza? Então é isso. Por hoje, na KM é só isso aí. É, pois é. Depois das imagens aí, porque... Depois dá uma olhadinha no canto também, que aí a gente vê quantos jogos você já fez. O céu tá sujo. Quantos jogos você já fez do último pin pra cá, e ver a limpeza e tal. É. Você tá controlando que, quanto você tá gastando de bolinha? Porra nenhuma. Ah, eu sempre gasto mesmo tanto, 4 nits com 30 bolinhas. Só em São Paulo eu tô gastando um pouco mais. Porque eu falo o seguinte, o canal, cara, é controlar o número de bolinhas que você consome pra você definir as periódicas, fraga. Ó, por exemplo, a cada X bolinha, a cada X disparo, eu vou fazer uma manutenção preventiva. A cada X disparo, entendeu? Uhum. Aí ficar de olho nisso aí é bom. Os mega eu tô limpando agora, pelo menos já o que eu consigo limpar, né? Que dá pra ver, né? É. Filé. Fala galera, saindo da casa do Vitureiro aqui, lá da oficina, né? Não gravei mais lá, porque a gente tava trocando ideia de outras coisas lá, acabei esquecendo, velho. Mas já são 7 horas da noite já, fiquei um tempasso lá, toda vez que eu vou lá eu fico um tempão. Fico com aqueles assuntos diversos lá, aí acaba demorando um pouco mais lá. É, acabou que a gente não gravou o Pimp. A gente vai gravar numa próxima oportunidade. Bernardo acabou ficando com a KS pra ela, véio. Pra ele, velho. Aí então eu vou esperar a outra KS chegar pra gente gravar o PIP. Beleza? É isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, deixa um like, inscreva no canal se não for inscrito. Se vocês curtirem esses vlogzinhos, galera, dá ideia que eu faço mais, tá? Ah, eu tô querendo saber alguma coisa de manutenção, essas coisas, João. Vai lá no Bernardo lá e pergunta pra ele. Aí eu vou aqui no vou na GBR aqui e pergunto pro Vitureira, beleza? É nóis, vambora. Watch me do my day, like I'm taking that. Getting money every day, like I'm in the trash.